Esse aí é meu mano DJ Novato. Prepara o capacete. A Pimentote é tudo nosso. Lá no Instagram ela é influencer digital. Lá no Instagram ela é influencer digital. Aqui na 17 ela é influencer digital. Ela influencia as amigas sem tá no pau. Ela influencia as amigas sem tá no pau. Ela influencia as amigas sem tá no pau. Eu gosto muito pra caralho. Sempre se for da porra toda. Vamos cair lá pra treta. Eu gosto muito pra caralho. Eu gosto muito pra caralho. Eu gosto muito pra caralho. Esse aí é meu mano DJ Novato. Prepara o capacete. A Pimentote é tudo nosso. Lá no Instagram ela é influencer digital. Lá no Instagram ela é influencer digital. Aqui na 17 ela é influencer digital. Ela influencia as amigas sem tá no pau. Ela influencia as amigas sem tá no pau. Ela influencia as amigas sem tá no pau. Eu gosto muito pra caralho. Sempre se for da porra toda. Vamos cair lá pra treta. Eu gosto muito pra caralho.